já um agradecimento a todos por aqui estarem. Também um agradecimento meu por esta oportunidade, uma vez mais, depois de ter acontecido o ano passado, de estar num debate público, livre, participativo, que quer apelar ao melhor que temos na sociedade portuguesa para refletirmos sobre o nosso Estado, sobre o nosso presente, mas muito também sobre o nosso futuro. O tema que aqui nos traz hoje é o Portugal europeu, e agora é um convite também para olharmos para o presente com olhos no futuro. Esta é a primeira sessão em que vamos todos ser convidados a tomar partido numa pergunta que vamos colocar, e a pergunta é: uma Europa federal? Ponto de interrogação. Sim ou não? Esta é a questão que serve de tema para este painel. Estamos aqui a falar em praticamente todas as discussões em crise. Crise é uma palavra que porventura já gasta, mas é uma palavra que atravessa a Europa, colocada numa encruzilhada em que a muitos níveis essa crise é visível, podemos dizer a nível político, económico, também a nível institucional. A crise do euro, de que há pouco debatemos e ouvimos aprofundar, pôs a numa organização económica e política que muitos consideram desajustada, outros tantos considerarão mesmo suicidária face aos problemas que temos pela frente. Soluções? Há quem reclame mais poderes para Bruxelas, mais união política, há quem desconfie das crescentes transferências de soberania, se é que ela ainda existe, como há pouco aqui vimos questionar. E há quem de caminho vá recordando que a Europa é o continente com maior experiência no domínio da guerra. Afinal, duas linhas de força têm dominado a Europa em 2000 anos, por um lado a ideia de império, por outro a ideia de Estado Nacional que procura a soberania de cada nação. A nossa contemporânea unificação europeia tenta, pelo menos esse era o sonho, superar estas linhas de força com uma construção que muitos consideram original, mas cujo futuro é imprevisível. Uma saída possível é uma Europa federal. Sim ou não é precisamente o tema da nossa discussão presente. E já agora, diga-se a propósito que o federalismo foi sempre uma referência na construção europeia, mesmo que ela, como é salientado muitas vezes, mesmo que essa expressão, que essa palavra não conste dos tratados da União Europeia. Dos fundadores aos contemporâneos, várias vozes o têm defendido como solução para uma Europa em crises cíclicas e talvez outros tantos o olhem, como dizia há pouco, com crescente desconfiança. Passo às apresentações deste painel e começo por Ana Gomes, licenciada em Direito, deputada ao Parlamento Europeu desde 2004, eleita pelo Partido Socialista, diplomata, foi embaixadora de Portugal em Jacarta, tem várias tribunas de intervenção pública, é uma voz que costumamos ouvir com regularidade, disse cada vez mais europeia e mais portuguesa, e quando critica a União Europeia, diz Ana Gomes, é por se sentir europeia, precisamente. E diz mesmo, não desisto de Portugal nem da União Europeia. Foi assim que ouvimos pronunciar-se ainda há poucos dias nas páginas do Diário de Notícias. José Pacheco Pereira, licenciado em Filosofia, historiador e professor universitário, foi deputado à Assembleia da República pelo PSD e deputado ao Parlamento Europeu, de que foi vice-presidente entre 1999 e 2004. É comentador político na imprensa, na televisão, na Quadratura do Círculo, ouviu-me ainda ontem falar também do momento que atravessamos, autor de vários livros de história contemporânea, tem por diversas vezes chamado a atenção para aquilo que considera as aventuras da criação utópica de uns Estados Unidos da Europa que meia dúzia de burocratas e governantes, mais bruxelenses do que nacionais, pensam que se pode fazer escrevendo bonitas palavras em papel. Citei. Bom, antes de começarmos a argumentação em torno deste sim ou não a uma Europa federal, convido todos que estão nesta sala, têm, julgo que por perto, junto nas vossas cadeiras, um dispositivo eletrónico que permite dizer sim ou não a esta pergunta, uma Europa federal sim, uma Europa federal não. Se quiserem escolher o sim, terão que carregar no botão que tem o número 1. Se quiserem escolher a opção não, terão que carregar na tecla que tem o número 2. Sim, 1. Não, 2. É muito fácil e podem fazê-lo enquanto avançamos na nossa discussão. Convidá-los aí também no final
deste painel, da nossa discussão, a fazerem de novo o mesmo exercício, desde logo pensando que a discussão que aqui vai acontecer, a argumentação que aqui vai ser proferida, poderá ou não influenciar a vossa opinião na resposta a esta pergunta. Passo a Ana Gomes, convida desde já, imagino e sei por aquilo que tem dito que responderia, se tivesse aqui o aparelho, sim. Sim, porquê, Ana Gomes? Bom, porque acho que nós precisamos de uma Europa federal. Poderíamos viver sem a Europa e sem uma Europa federal. Poderíamos, mas como diz o anúncio, não era a mesma coisa. Porquê? Porque vivemos num mundo interdependente e globalizado, a tal novo paradigma extraterritorial que falava há pouco o Paulo Rangel, onde as ameaças e os desafios não podem ter já respostas a nível nacional e onde, efetivamente, todos cedemos soberania, no fundo, para ganhar soberania. E não é só Portugal, que inclusivamente tem um vice-primeiro-ministro que fala que estamos num protetorado, acho que é demais isto neste contexto, mas é também ao nível europeu. Lembramos, será que a Alemanha é inteiramente soberana quando tem as ameaças de cibersegurança que fazem, por exemplo, quer os Estados Unidos, quer a China, estarem a ver tudo o que o governo alemão está a comunicar, enfim, por exemplo, às suas embaixadas. Depois, porque, de facto, hoje, neste mundo, nenhum país europeu já se basta. E a questão da escala, da dimensão, é importante. Recordemos que a China tem cerca de 19% da população mundial, a Índia 17%, a Alemanha, o país maior da União Europeia, 1,1%, e a União Europeia, no seu conjunto, 7,6%, pelo menos a 27%. Um pouco mais é. E, portanto, a escala conta. Depois, porque nenhum país já não é soberano, já aflorei isso, já foi muito discutido esta manhã aqui, e, de facto, não vale a pena termos ilusões de que, face ao tipo de desafios e ameaças com que estamos confrontados, temos as capacidades, os meios e a decisão para lhes responder que possa ser só tomada a nível nacional. Depois, porque penso que apostar na Europa Federal não é de maneira nenhuma pôr em causa a nossa identidade nacional e pôr em causa os nossos interesses. E há bocadinho o António Vitorino falava justamente na importância, por exemplo, do mundo lusófono para melhor potenciarmos esses nossos interesses, inclusive no plano europeu e global, mas não há contradição nenhuma e é por isso que eu digo, de facto, cada vez me sinto mais portuguesa e europeia. E viajando pelo mundo inteiro, como diplomata e agora como deputada europeia, eu tenho bem a percepção de que, de facto, nada disso atenua o meu sentido de identidade como portuguesa e como europeia. Depois, porque obviamente queremos sair da crise e sabemos que para sairmos da crise precisamos, de facto, das mudanças institucionais que aqui já foram hoje bastante referidas a propósito das exigências da economia. Eu penso que a crise é uma crise não de ordoliberalismo, mas de desordoliberalismo. Da economia de casino, do esquema de desregulação que teve associado às políticas erradas da direita, mas que contaminaram também as famílias políticas da esquerda, que prevaleceram, prevalecem ainda, e, portanto, que impediram, por exemplo, e que puseram a nu as insuficiências, inclusivamente, da construção do euro. E, portanto, nós precisamos absolutamente de para sair da crise, dar esses passos institucionais que vão no caminho federalizante que está na gênese, na matriz da União, da própria União Europeia. E depois eu poderia ainda dar-vos mais duas razões prosaicas, é porque obviamente não quero o diretório Mercosur ou Mercoland ou o que quer que seja, e também gostaria de poder votar nas eleições alemãs, mas não posso. E portanto quero votar nas eleições europeias, quero determinar quem é que efetivamente manda na Europa. E não pode ser só a Alemanha a mandar na Europa. Para que é que eu quero um processo federal? Bom, antes de mais, para que se apliquem os valores e os princípios que fazem o projeto europeu, para que se realize o projeto europeu, porque ele tem estado a ser posto em causa exatamente por esta receita austericida e que resulta desse desordoliberalismo que desregulou e que não tem capacidade de regular, não é só a economia europeia, a economia global.
E, portanto, é para também fazer o Portugal e a Europa sair da crise. Preciso de governação política, governação económica para sair da crise, mas a governação económica é política, porque a crise, aliás, também já foi dito hoje pela Maria João Rodrigues, a crise é política. É de déficit política, é de déficit dos políticos e da política a comandar a economia. É dos políticos capturados pelos banksters. Portanto, eu quero, preciso desse salto institucional que me vai permitir a governação política. Preciso da Europa Social, que já está a ser posta em causa, e é por isso que há também uma crise de legitimidade aos olhos do cidadão, porque a Europa só é forte se for uma Europa Social, e estas políticas desastrosas têm estado a comprometer a Europa Social, e preciso também de uma Europa da Defesa. Olhem, como eu aqui até concordo com o João Marques da Almeida, e estamos então em polos políticos tão distintos, mas concordo, precisamos de uma Europa da Defesa para não continuar com este desperdício terrível, que é ter a Europa 40 tanques, 40 modelos de tanques, forças armadas que neste momento, em alguns países como o nosso, estão a perder capacidades, capacidades que são absolutamente indispensáveis para fazer face ao tipo de ameaças de segurança com que estamos confrontados e que não são só aqui no nosso território ou nas nossas costas, são a nível global. Lembremos daquela missão Atalanta que a União Europeia mandou para as costas da Somália para proteger... proteger enfim, a navegação e os cidadãos europeus e de todo o mundo nessa zona. E hoje vemos que o fenómeno da pirataria associado, por exemplo, a todo tipo de criminalidade, tráfico de seres humanos, de droga, etc., ao terrorismo internacional, está no Golfo da Guiné. Toda a gente aqui fala das grandes oportunidades que o Canal de Panamá nos vai abrir, o alargamento do Canal de Panamá. É verdade, extraordinárias oportunidades económicas, mas também extraordinários desafios e riscos, desde poluição ao agravamento de todos estes fenómenos de criminalidade. E não é um pequeno país como Portugal sozinho que vai dar conta disso, nem é sequer um grande país como a Alemanha. Portanto, precisamos absolutamente da Europa e também da Europa da Defesa, porque eu vejo a Europa como um fornecedor de paz, esse é um seu valor e razão de ser sempre, de paz e de segurança a nível mundial e de regulação, e não é só no plano económico. E a crise da Síria, hoje também já aqui foi referida, demonstra a absoluta necessidade de se reformar o Conselho de Segurança e a Europa pode precipitar esse processo, passando pelo seu próprio entendimento sobre o que é que quer do Conselho de Segurança e sobre como é que se vai ela própria, com os seus membros permanentes, reorganizar, para ter um lugar à mesa, porque sem estar a Europa à mesa no Conselho de Segurança, não continuará a ser um anão político, embora possa ser um gigante económico. Depois, como é que isto se vai fazer? Bom, tem que ser com mais democracia. Todos os processos federais passam pela democracia, exigem democracia, se põem a democracia, se põem o apoio dos cidadãos. Ora bem, o envolvimento dos cidadãos. Portanto, é um processo de mudança institucional que já está em curso, como há bocadinho dizia o António Vitorino, que para nós nos põe, de facto, o desafio de estarmos no seio dele, fiéis à nossa linha de estar no núcleo duro, para influenciar o processo. E temos capacidade de fazer, não o temos feito nos últimos anos por políticas erradas, por percepção errada, mas temos capacidade de o fazer, já o fizemos. E, portanto, precisamos de mudanças institucionais que passam por uma Comissão Europeia forte, credível, que seja o tal verdadeiro poder federativo de que falava Locke, que seja, portanto, um executivo e com capacidade e com os poderes inerentes, que seja controlado por um Parlamento Europeu que tenha o poder de iniciativa legislativa, que hoje não tem, embora tenha, o poder tenha aumentado, concordo completamente com o que há bocadinho dizia o Paulo Rangel. Precisamos também que o princípio da subsidiariedade funcione, porque o princípio da subsidiariedade é essencialmente um princípio democrático, é o princípio da articulação entre o que é o papel do Parlamento Europeu, do Parlamento Federal e do Governo a nível federal, e o que são e que não podem deixar de continuar a ser, e que deve até ser reforçado na divisão de competências que lhe pertencerá, aos Parlamentos Nacionais. Precisamos, naturalmente, de cidadania europeia. E por isso eu agradeço este debate
e que é, de facto, fundamental. Eu podia dizer-vos, no Parlamento Europeu temos um Spinelli Group, de que eu faço parte, que fazem parte de pessoas do PPE, da direita, passando pelos verdes, passando pelos liberais, portanto, socialistas e sociais-democratas, que é um grupo federalista, assumidamente federalista. E eu devo dizer que eu não era federalista quando fui chefe de gabinete aqui do Francisco Seixas da Costa, nos anos de 90. E ele era secretário de Estado dos Assuntos Europeus. Mas hoje sou federalista e, tendo trabalhado na Europa e vendo o potencial que há ali e a nossa capacidade de fazer, se de facto entendermos as oportunidades que ali temos e a capacidade que temos, eu sou federalista. E, por isso, pertenço a este grupo Spinelli. Podia, e remeto-vos para um papel que apresentámos o ano passado, onde identificávamos uma série de medidas que já hoje foram aqui faladas e muitas têm a ver, por exemplo, com a União Bancária, a questão, por exemplo, da resolução, de um fundo de resolução para ir ao encontro de um dos problemas que há bocadinho algum dos senhores pôs. Termino só dizendo, para isso é preciso fazer aquilo que o Durão Barroso, que o ano passado já falou na palavra federal, a senhora Merkel ainda não falou em federal, disse que era preciso mais Europa e não menos Europa. Ele, Durão Barroso, falou em federal. Este ano, no discurso do Estado da União, esta semana, não falou de federal, mas disse que era preciso que os políticos europeus make the case for Europe, defendessem a Europa, mostrassem. Ora bem, para isso, eles precisam de dizer the F word, a palavra federal. Mais integração europeia foi aquilo que o Durão Barroso disse esta semana. José Pacheco Pereira. Convictamente, não. Porquê? Convictamente, não. Quer dizer, não, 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 não e não. Mas já hoje acho que, inclusive, este não é um falso problema. É um não, um falso problema, que não vai haver nunca nenhuma Europa Federal. Aliás, em bom rigor, o que nós estamos a discutir aqui é uma coisa póstuma. Nós estamos a discutir uma União Europeia que já não existe como nós a conhecemos, não é a mesma. A palavra pode ser a mesma, a designação pode ser a mesma, alguns mecanismos podem ser os mesmos, mas a União Europeia, como nós a conhecíamos, criada no pós-guerra, morreu. E a teorização da nova União Europeia, aliás, muito bem expressa na intervenção do Paulo Rangel, ou seja, declínio da soberania, diminuição da soberania, substituição dos parlamentos nacionais por instituições europeias, um voto europeu que não sabe muito bem como é que se vai verificar, essa teorização é a teorização de uma Europa muito diferente da que foi construída por um plano duplo, que era essencialmente um plano anticomunista. O plano de construção da União Europeia veio nos bolsos do exército americano, veio nos bolsos da administração Roosevelt, exatamente em conjunto com o plano Marshall, para travar o crescimento do comunismo na Europa. E, portanto, a própria construção europeia é, em grande parte, um plano americano com sucesso. Com sucesso até ao final da Guerra Fria, teve pleno sucesso, e conjugava o plano Marshall, que tinha uma dimensão incomparável com o que hoje se diz que é necessário como plano Marshall. O plano Marshall era uma coisa efetivamente a sério, conjuntamente com um modelo europeu que se destinava a colocar em conjunto as matérias-primas estratégicas e a encontrar um mecanismo de entendimento de uma Europa que tradicionalmente estava sempre em guerra. E os homens que construíram a Europa dos pequenos passos, Jean Monnet e Adenauer e De Gasperi, sabiam perfeitamente que a realidade europeia era uma realidade em que pesava muito a história e as nações. Que é isso que hoje, pura e simplesmente, se pôs no caixote do lixo. E isso, evidentemente, é a melhor receita para o desastre. A Europa não são os Estados Unidos da Europa. E a única forma porque a União Europeia resultou relativamente bem até ao choque dos últimos 10, 15 anos, foi exatamente porque ela tinha inscrita dentro de si uma ideia, sem dúvida que virtual, mas fundamental, de igualdade plena das nações. Ou seja, o Luxemburgo e a Alemanha eram iguais. Portugal, a Grécia e a Holanda eram iguais. Claro que cada país sabia que não era igual, mas do ponto de vista institucional era igual. A partir do momento em que se começou a entrar com a demografia, em que se começou a criar mecanismos de votação maioritária, em que se começou a criar nos últimos tratados mecanismos que efetivamente isolam nações umas das outras, a Europa, como ela tinha sido pensada, acabou. E acabou porque não suportou o teste da história. E esse teste da história veio sob muitas formas. A queda do Muro de Berlim, o fim da União Soviética,
e o problema geopolítico que resultava da Federação Russa continuar grande parte dos objetivos geopolíticos da antiga União Soviética. É um problema que para nós parece relativamente irrelevante, que estamos na outra ponta da Europa, mas é um problema vital para polacos, lituanos, búlgaros menos, porque a Bulgária é o único país da Europa que tem afinidades profundas culturais com a Rússia, mas é importante para todos aqueles países que se encontravam naquela zona. E o que aconteceu a partir dessa altura é que houve uma conjugação de fatores que traduzem a mudança histórica que verdadeiramente não conseguiram ser incorporados no modelo inicial da União Europeia. Por exemplo, Mitterrand e Kohl, Kohl em particular ao fazer a unificação alemã, o único grande acontecimento europeu dos últimos anos é a unificação alemã, é a unificação alemã que acaba com a Segunda Guerra Mundial, mas a unificação alemã acabou, como aliás já foi dito, com a disponibilidade da Alemanha para pagar reparações de guerra sob a forma de contribuições líquidas. Depois de relativo afastamento entre a França e a Alemanha, a Alemanha passou a poder ter uma política externa com relativa independência, passou a retomar a plenitude da sua intervenção nos negócios mundiais, que aliás se manifestou logo no início da crise jugoslava, forçando o reconhecimento da Croácia e da Eslovénia, que evidentemente correspondia ao esquema tradicional das alianças alemães. E progressivamente o que aconteceu é que a União Europeia deixou de ter sentido, abandonou a política de coesão, que essa sim tinha sentido no sentido de criar, passar da igualdade virtual para uma igualdade mais próxima do real, abandonou a ideia de que era possível dar uma igualdade aos países do alargamento, por exemplo, a economia francesa e a agricultura francesa e a economia polaca foram tratadas de forma completamente distinta, porque evidentemente custava muito dinheiro que iria pesar sobre a França e eventualmente sobre a Alemanha apoiar a agricultura polaca nos mesmos termos de igualdade com que se apoiavam os agricultores franceses. Quando se verificou, pelo preço que os alemães estavam a pagar pela reconversão da antiga República Democrática Alemã, o processo de alargamento a leste mudou de caráter, começou a criar nações na Europa de primeira e de segunda, ao mesmo tempo que os americanos impunham à Europa uma geopolítica que a Europa não era capaz de fazer. Se repararem, nós não temos política em relação à Federação Russa, a União Europeia não tem política em relação à Federação Russa. Onde é que estão as fronteiras da União Europeia? Não tem política em relação à Turquia. Onde é que estão as fronteiras em relação à Turquia, inclusive à Turquia da Europa? E é por isso que a União Europeia, na realidade, o que tem feito nos últimos anos é gerir os escombros daquilo que existia antes e com uma forte deriva antidemocrática. Não é não democrática, é antidemocrática. Eu entrei no Parlamento Europeu muito mais europeísta do que lá saí, por duas coisas. Vi funcionar a burocracia europeia, que é significativamente algo que não vi aqui discutido, pelo menos na parte a que eu assisti. A burocracia europeia é um fator a ter em conta na maneira como pensamos a Europa. É uma burocracia muito particular, detesta política, detesta parlamento, é constituída por altos funcionários, em muitos casos bastante competentes, que vivem em grande parte da lei de Parkinson e vivem em grande parte da possibilidade de regular os chouriços e o tamanho dos preservativos. Aquilo com que os ingleses gozam tem um certo sentido, porque, na verdade, a pulsão regulamentadora da burocracia europeia é típica de uma grande burocracia que funciona, em grande parte, no Parlamento Europeu e nas instituições europeias, substituindo os parlamentos nacionais. Crescentemente, ora, isto pode resultar quando a nossa pulsão para o federalismo é por necessidade, é a pulsão dos pedintes. Aqui há uns anos, quando a Europa era melhor, o número de federalistas era muito pequeno. Agora, já há muito mais federalistas em Portugal. Agora até o Dr. Paulo Portas, se calhar, é federalista. Não diz. Porquê? Porque é um federalismo de necessidade. O modelo federal é pensado, no fundo, para resolver os problemas económicos e sociais de Portugal de uma forma relativamente equilibrada. Esquece-se que as contrapartidas são inaceitáveis por qualquer consulta democrática que, efetivamente, faça as perguntas certas. Porque qualquer consulta democrática em qualquer país da Europa que faça as perguntas certas recebe um não. Porque nós, os Estados Unidos, tiveram um modelo federal pela conjugação de uma guerra civil contra os ingleses, que era civil também, visto que muitos americanos, muitos colonos americanos eram pró-ingleses, e por uma guerra da secessão que se fez exatamente sobre o problema dos direitos dos Estados.
É por isso que nós temos que, para evitar uma guerra de secessão na Europa, é muito mais útil, por exemplo, pensar um tratado que explique como é que se sai da União Europeia e como é que se sai do euro. Um tratado que regule. Não tem sentido nenhum que haja uma moeda que se entra volitivamente e não se possa sair volitivamente de forma estruturada. Temos uma União Europeia que apenas no último tratado esboçou a possibilidade de saída. Não é típico das instituições constituídas na base do livre-arbítrio de um conjunto de nações e de Estados e de países não terem a possibilidade de entrar e sair. Porque senão repetimos o problema da guerra da secessão, em que por detrás da questão da escravatura, como ela se manifestava institucionalmente, era através do problema de direitos dos Estados, que necessitou de uma guerra violentíssima e duríssima para ser parcialmente resolvido. Porque se alguém for para o sul dos Estados Unidos, a coisa não é assim tão líquida como isso. Quando pediram ao Estado, salvo da Virgínia, que oferecesse uma estátua para aquelas estátuas que estão num congresso, a Virgínia naturalmente ofereceu a estátua do General Lee. O que evidentemente significa alguma coisa. O grande herói no sul dos Estados Unidos da Guerra Civil é o homem que perdeu a guerra, o General Lee. Portanto, nós estamos a brincar na Europa, em grande parte por uma elite europeísta, completamente desfasada da vida política dos seus próprios países. A maioria das coisas que discute, que pensa e que leva ao Parlamento Europeu não tem nenhuma correspondência com aquilo que é a realidade política da Holanda, da Alemanha, da Finlândia, de Portugal, de Espanha e de Itália. Daí que a vida europeia é em grande parte um limbo. As pessoas vão para lá, vão para o Parlamento Europeu, como aquilo tem excelentes condições de trabalho, vivem num limbo. Mas esse limbo é em grande parte artificial. Quais são as questões que dividem o Parlamento Europeu? Mais Europa e menos Europa. Quem é que em Portugal se divide na vida política portuguesa entre mais Europa e menos Europa? Para já nunca é perguntado verdadeiramente sobre essa matéria. A segunda questão no Parlamento Europeu divide os partidos do poder dos partidos que estão na oposição. E só mais tarde é que divide a esquerda e a direita, que é de alguma maneira um fato. E depois divide os países do Norte e os países do Sul. Eu dirigi várias reuniões do Parlamento Europeu, só havia gente na sala. Quando discutiam aquela velha polémica em que Portugal é parte sempre, que é os amigos do peixe contra os amigos da pesca. Os amigos da pesca, que são os países do Sul, e os amigos do peixe são os países do Norte. Ou quando se discutia os direitos de passagem pelos túneis do Monte Branco, ou quando se discutia o que era verdadeiro chocolate. Porque estavam presentes interesses nacionais, contrariamente ao que se pensa. Os interesses nacionais da indústria alemã, da navegação no Canal da Mancha, dos túneis que a Áustria acaba por pagar e que no fundo são usados pelos caministas europeus, esses interesses nacionais mobilizam, como é fácil de compreender, e nunca entram no discurso europeu. Nem entram quando essa dimensão é ela própria nacional. Porquê que os alemães votaram contra a entrada da República Checa, o país do leste mais bem preparado para entrar na União Europeia? Por causa do problema dos decretos Benes, que impedem objetivamente os alemães, que nacionalizaram as propriedades alemãs nos sudetas, e que impedem os alemães de serem europeus na República Checa. Como não podem ser plenamente europeus no sul da Dinamarca? Como não podem ser plenamente europeus na parte ocidental da Polónia? Quando falam da Europa, fala-se disso. Nunca se fala, está tudo metido debaixo do tapete. E o argumento é a União Europeia que impede que isto gere conflitos. Os conflitos estão lá, até na Alsácia-Lorena. Até na Alsácia-Lorena, em que as associações de amizade alemães, de língua alemã, que têm umas bandas e uma coisa assim, são vistas com enorme desconfiança por parte do Estado francês. A história conta muito. Não há construção da União Europeia sem ter em conta que a Europa é constituída por velhas nações, com uma história de conflitos muito antiga, que é preciso dar uma tradução institucional de pequenos passos, moderada. E não é certamente a economia a pior das razões. Agora reduzimos a política à economia. Há uma espécie de visão, e nem sequer é a economia, é o economês. Não é? Se fosse a economia, como gestão de bens escassos, ainda dava. Agora olhamos para a realidade, a história é expendable, não importa. Estão bem enganados, porque depois vão ter gerações nacionalistas. É só uma questão de tempo. E depois vão ter reações nacionalistas tratadas como arcaicas. Mas se forem à Holanda ou à Bélgica, muitos dos problemas, e a seu tempo, quando houver medidas que realmente afetem interesses nacionais, porque é que a grande Constituição Europeia, que eu vi fazer-se no Parlamento Europeu de uma forma que devia fazer soar todos os alarmes a quem é democrata, com o Sr. Giscard d'Estaing a desligar os ouvidos, quando não queria ouvir as críticas,
com este termino, com 60 partidos sem votar, sem votação. Só nos momentos em que apareciam crises, como, por exemplo, a importância de defender os grandes serviços públicos franceses, é que havia agitação. Subitamente aí as coisas paravam. A Constituição Europeia, que foi votada por um conjunto de pessoas, votada não, aprovada por um conjunto de pessoas que choravam ao ouvir o hino da Europa, a Nona Sinfonia, e que evidentemente chegou à França, e o canalizador polaco irrompeu, caiu do céu, e subitamente o canalizador polaco acaba com a Constituição Europeia, levando os governantes franceses a aprovarem as mesmas coisas que estavam na Constituição Europeia às escondidas. Este caminho é um caminho desastroso. É muito mais perigoso do que se a União Europeia se deixasse de veleidades de andar depressa e de querer substituir a vontade das nações e dos povos, se fosse prudente, se se mantivesse na política de pequenos passos, se mantivesse uma igualdade virtual entre as nações, se não quisesse ser aquilo que não é. A grande potência política é ridículo. Mesmo em áreas de tradicional influência europeia, como o Médio Oriente, o Levante, a Europa tem estas coisas patéticas, como os franceses quererem fazer guerra na Síria e terem que esperar pelos americanos. Porque é evidente que os franceses não têm a mínima condição, a única força operacional. Então, os franceses não é aquele porta-aviões que está lá no Porto de Toulon, avariado a maioria das vezes, e uns aviões que já são arcaicos sob todos os pontos de vista. É a legião estrangeira, que dá para a África, mas não dá para pôr no Médio Oriente. Não dá para pôr no Médio Oriente. Portanto, sob todos os pontos de vista, a Europa, no seu conjunto, hoje, é em grande parte uma deriva perigosa para a identidade europeia, perigosa para as nações europeias, e que pode instituir um diretório por situações de facto, mas não pode eliminar as nações, quer do ponto de vista de jure, quer do ponto de vista simbólico, do sentimento de cada pessoa. E por isso o desafio que eu faço aos europeístas é: façam as perguntas certas. Consultem as pessoas sobre perguntas certas. Não é as perguntas mistificatórias que são feitas às vezes nos referendos. José Pacheco Pereira, continuamos a nossa discussão. Claro. Ficaram aqui já algumas respostas. Ficaram aqui já algumas respostas, argumentos para o não a uma Europa federal. Uma das questões que o José Pacheco Pereira colocou foi que a Europa, a União Europeia, como a Europa como a conhecemos, acabou. Há problemas de legitimidade, há problemas de identidade. As instituições europeias são suficientemente democráticas, precisam de se legitimar ou de se relegitimar? Porque é que a União Europeia foge das consultas populares? Justamente eu penso que a União Europeia não acabou, está aí, está muito presente nas nossas vidas, mais presente do que o tempo em que o Pacheco Pereira estava no Parlamento Europeu, porque, entretanto, há uma coisa que se chama o Tratado de Lisboa, que é, de facto, a Constituição Europeia encapotada. Quer que fosse, digamos, essa dita Constituição tinha esse nome. Ah, não, posso fazer-lhe uma pergunta? Pode? Uma pergunta só. Em que é que o Tratado de Lisboa contribuiu para resolver os problemas da crise económica e financeira dos últimos 2 anos? Ele está a contribuir para resolver, não tem todos os instrumentos e é preciso, justamente, que é preciso mais também dar esse salto qualitativo institucional. Porque um dos instrumentos que não tem é, em relação, por exemplo, ao euro, aquilo que é essencial para que o euro se mantenha, que é um esquema de transferências entre Estados e, portanto, um esquema para mutualização da dívida. Mas não é só esse aspecto, do ponto de vista do próprio tratado. Nós precisamos de mais democracia, que vai fazer-se através desse esquema que eu há bocadinho esqueci de referir, também a existência de um Senado que representa os Estados em pé de igualdade. Um Senado que é aquilo em que, da minha perspectiva, portanto, nesta evolução constitucional federalizante, se deve transformar o Conselho Europeu. Uma Comissão, que é o Executivo com poder federativo, um Parlamento diretamente eleito pelos cidadãos, que elege o Presidente da Comissão Europeia. E nas próximas eleições europeias, exatamente porque estamos a caminhar nesse sentido, a mutação está de facto em curso, chamem-lhe o que lhe chamarem. Há já um acordo entre os dois maiores partidos europeus de que as próximas eleições para o Parlamento Europeu, em 2014, os cidadãos não vão ser chamados apenas a votar nos seus deputados, mas vão também, cada família política vai apresentar
aquela pessoa que propõe, se ganhar, a candidato à presidência da Comissão Europeia. Com uma agenda, obviamente, com um programa e com a obrigação de vir discutir essa agenda e esse programa a cada um dos Estados-membros. É um aspecto que não é só, digamos, de um estratagema de aproximação, é porque justamente se quer caminhar no sentido dessa responsabilização daqueles que são eleitos diante dos eleitores. E este processo, obviamente, tem que ter, a certa altura, um processo de referendo a nível pan-europeu. Obviamente, não podemos mais prosseguir na construção europeia. Isso é um aspecto que é muito claro para todos os eurodeputados, designadamente os que perfilham esta via federalizante, é que temos que não só discutir isto, ter debates, falar na questão federal, discutir a questão federal, porque o federalismo esteve sempre ligado à crise. O Pacheco Pereira fez-nos aqui a história, no fundo, da visão dele para chegar ao não dele. É evidente que o próprio federalismo, em todas as condições em que ocorreu, e claro, cada um é diferente, e uns Estados Unidos da Europa serão necessariamente diferentes dos Estados Unidos da América, até porque têm uma diversidade de identidades nacionais, de línguas, de outros aspectos identitários que se quer preservar como diferentes. Essa é uma das diferenças de uns futuros Estados Unidos da Europa. De qualquer maneira, esse salto federalizante tem que se fazer para responder a problemas concretos, seja a guerra, e a Europa foi uma construção para reagir à guerra, e não foi só a Guerra Fria, como há bocadinho foi dito, foi a guerra, a grande guerra, as grandes guerras ao longo de séculos, e que nos pouparam à guerra, que nestes anos, nestas décadas que aqui temos, debaixo da construção europeia, não temos vivido em guerra, exatamente porque temos a União Europeia. Portanto, não podemos desperdiçar esse extraordinário adquirido, temos que o melhorar. E essa melhora implica o salto federal para resolver os problemas institucionais, de decisão, de processo de decisão, de sustentação económica, que esta crise expôs e que só pelo processo federal é que nós lá chegamos. Nos Estados Unidos também não foi só a guerra civil, foi também, por exemplo, o papel da bancarrota, foi essencial para o entendimento federal, que no fundo supõe uma divisão de poderes entre o que é feito ao nível federal e aquilo que é e deve ser feito e continuar a ser melhor feito ao nível nacional. Não põe em causa os poderes dos parlamentos e dos governos nacionais para fazerem aquilo que é melhor feito ao nível nacional, mas há outros aspectos que só podem ser devidamente feitos com economia de recursos, sem desperdícios como há hoje na Europa, tremendos, porque através desse processo federalizante. O federalismo é um processo de ceder, mas de recuperar, de ceder para ganhar segurança, para ganhar capacidade num mundo globalizado. Portanto, a questão da legitimidade democrática é essencial e é um dos graves problemas porque hoje estamos onde estamos. A Comissão Europeia é uma comissão fraca, também, há bocadinho foi dito aqui muita coisa porque é que a Comissão é fraca, porque o Conselho entrou nessa deriva intergovernamental, que o Tratado de Lisboa permitiu, estamos a vê-lo na prática, de forma perversa. O Tratado não o queria, mas de facto houve uma perversão dos Estados e de renacionalização de políticas e de diretórios, etc. Mas também porque isso já estava visível numa Comissão Europeia que era fraca, e desculpem lá, não tem nada a ver com as capacidades do Dr. Durão Barroso, mas um sujeito que é posto como Presidente da Comissão Europeia, depois de ter tido uma derrota esmagadora no seu próprio país, pela sua própria opinião pública, é obviamente um indivíduo fraco, escolhido por ser fraco para ser manipulado pelo diretório. Nós queremos uma Comissão Europeia forte, capaz, que se apoie no Parlamento. Hoje o Parlamento tem mais poderes, como foi dito pelo Paulo Rangel, e uma Comissão forte ter-se apoiado no Parlamento. Quantas vezes o discurso do Dr. Durão Barroso, ainda agora, esta semana, não são idênticos àquilo que é o sentimento maioritário do Parlamento, mas depois a sua capacidade de realizar é limitada e tem menos a ver com esse aspecto da burocracia que o Pacheco Pereira dá tanto relevo, mas de facto com a questão da política, de ele não ser capaz, não ter condições políticas para se libertar dos mandantes, porque as instituições do esquema institucional hoje não chega, não serve à Europa. José Pacheco Pereira, há pouco disse que a União Europeia, como
como a conhecemos, falhou. Portanto, de algum modo está a esgoroar-se, no seu entender, e a desaparecer. É outra. É outra. Que saída fica? A saída dos federalistas é preciso mais construção, mais integração europeia, mais política, mais poderes para o Parlamento Europeu, mais poderes para a Comissão. Do seu ponto de vista, que rumo é que esta União, nesta altura, devia ter e que rumo Portugal devia procurar dentro dela? O primeiro aspecto é que a nova União Europeia, a União Europeia como hoje existe, que aliás não corresponde verdadeiramente a nenhum tratado, ou se quisermos até em abstrato corresponde ao Acordo de Nice, que é aquela reunião, nunca ninguém fala de Nice. No entanto, Nice é talvez mais revelador do que é a Europa, do que qualquer dos tratados anteriores e posteriores, principalmente posteriores, que eles passaram a noite toda a discutir o número de votos. E com os argumentos, uma mistura de argumentos históricos, nunca se fala nisso, é o tratado não falável. Não é sustentável a não ser com uma forte deriva antidemocrática. A resposta à sua pergunta é esta: a atual União Europeia só pode continuar a existir como ela hoje existe, assente numa permanente substituição dos poderes dos Parlamentos Nacionais por entidades europeias cuja legitimidade não é reconhecida sentimentalmente pela maioria dos europeus. Nenhum europeu se sente representado no Parlamento Europeu. Quer dizer, objetivamente, a realidade é esta. O desfazamento em relação ao Parlamento Europeu é enorme. Porquê? Porque as pessoas reconhecem que não há correlação entre... No Parlamento Nacional? O Parlamento Nacional também existe esse fenómeno, mas é de natureza diferente. Tem a ver com os políticos que estão lá e no Parlamento Europeu tem a ver com o Parlamento Europeu. São duas distinções fundamentais. Por uma razão, mas eu digo qual é a razão. O Parlamento Europeu é uma doença para os deputados que vão para lá. Eu acho que não fui infectado por essa doença, mas é uma doença porque estão subitamente no melhor sítio para trabalhar na Europa. Uma parte importante dos seus relatórios são escritos por funcionários. Convém também dizer isto com clareza, como olha, se sabe. Como, não, eu não estou a dizer os seus, eu estou a dizer, como sabe muito bem, a maioria dos relatórios que são apresentados no Parlamento Europeu são escritos por funcionários. Têm-se excelentes condições de trabalho. Não, no Parlamento Nacional isso não acontece. Para já, admito que no futuro, mas para já é completamente distinto. Quem controla... E não há relatórios, também é verdade essa... Sim, mas... Há comissões de inquérito... Também é verdade. Mas nas comissões de inquérito os deputados ainda fazem os relatórios. O problema é este. Qual é o problema dos Parlamentos Nacionais? É crucial. Porque é o problema do no taxation without representation. Muito bem. E o problema é que a representation a nível europeu não existe de facto. Não existe de facto, porque não é a possibilidade de eu votar num nome, que na maioria dos casos, até provavelmente como o Sr. Rompuy, é desconhecida a esmagadora maioria dos portugueses. Foi preciso muitos anos de democracia para haver um mínimo conhecimento coletivo das vantagens ou desvantagens das figuras públicas, uma mínima exposição à política nacional. Saímos, felizmente, de um período em que as pessoas só conheciam Afonso Costa porque tinha mandado... tinha vendido os portugueses à Inglaterra, ou o Salazar, porque tinha estado muitos anos, ou o Marcelo Caetano tinha dado a reforma aos rurais. Atualmente há uma democratização, nós não podemos não gostar, mas as pessoas, na mais remota aldeia de Trás-os-Montes ou no interior alentejano, têm uma mínima percepção de quem nos governa, têm uma mínima percepção sobre os partidos, têm uma mínima percepção sobre as idiosincrasias dos políticos, principalmente através da televisão, com todos os defeitos que isso tem. A política europeia é uma completa abstração para a maioria das pessoas. Isso, ou então só funciona por um princípio de necessidade. E é por isso que a Europa não é um país. Ponto. A Europa não é um país. Não há patriotismo europeu. Não é possível fazer. Pois é, de lá para ali, mas daqui podem-se tirar muitas conclusões que na vida política atual não têm nada a ver de lá para ali. A primeira das quais é que um dos fundamentos de que faz com que os Estados Unidos da América, apesar da história tumultuosa que tiveram, seja um país, é porque há um patriotismo americano. Eu não sei se até agora, neste debate, se falou da palavra de patriotismo, porque as pessoas acham que as comunidades desaparecem quando se deixa falar dos nomes. A noção de pátria, a noção de pertença a uma comunidade, a uma língua, a uma instituição, a uma história, é identitária. Estes políticos da atual geração acham que isto não vale nada. Quer dizer, ou melhor, não. Acham que quando há umas paradas estão todos cheios da pátria. Pois quando se trata de permitir, por exemplo, que o Orçamento Nacional, que é a súmula, no fundo, da nossa identidade, tenha que ter um agrément de Bruxelas, assinam de cruz.
ou assinar um pacto como o Pacto Orçamental, que objetivamente coloca a política portuguesa sob supervisão europeia. Mas quem é que são os europeus que fazem essa supervisão? É que é uma pergunta que também não se faz. Quem manda? Nós hoje sabemos que quem manda é a Alemanha em muitas decisões, mas não é apenas a Alemanha quem manda. Eu, quando falei da burocracia, é que nós estamos sob uma versão... As burocracias fortes, e a burocracia europeia é uma burocracia forte. Os europeístas não gostam que a gente fale da burocracia europeia, mas ela é visível, é uma burocracia forte. E essa burocracia funciona com as regras de toda a burocracia. E incrementa sistematicamente o seu poder. É lógico, é a lei de Parkinson aplicada. Em burocracia é essa que muitas vezes é nomeada politicamente, porque os altos funcionários dessa burocracia, em muitos casos, até vêm diretamente das estruturas partidárias, dos partidos alemães ou dos partidos ingleses. E é exatamente este escrutínio, rapaz, eu vou dizer, que escrutínio verdadeiro é que nós temos sobre a política europeia? Coisa fundamental para haver uma democracia, para haver um sentimento de pertença e de identidade. Como é que nós nos podemos sentir identificados com uma vida política europeia que não temos nenhuma capacidade para escrutinar? A nossa imprensa é muito europeísta, portanto faz parte de uma elite política e, portanto, nunca nos fala das coisas. Trata os ingleses, apesar de tudo, os ingleses sabem mais sobre a política europeia do que sabem os portugueses, os franceses, ou eventualmente os alemães. E esta quebra, deixe-me só acabar a frase, e esta quebra de controle, de escrutínio, de conhecimento, associada ao permanente afastamento da Constituição Europeia encapotada, como se fosse uma coisa normal. Quer dizer, foi encapotada. Claro que foi encapotada. Porque se não fosse encapotada, não passava. Este desfasamento é perigosíssimo. E as elites europeias vão ter grandes surpresas. José Pacheco, para prosseguir o seu repto, precisamente da democracia e da participação, e vamos alargar o debate, e portanto vou solicitar a quem nos esteve a ouvir e que queira fazer as suas perguntas, interpelar este painel, que o possa fazer a partir de agora. Há muitas. Está aqui já um primeiro. Aqui é. Queria só que fosse muito breve na sua pergunta, e fosse mesmo uma pergunta para podermos discutir mais tempo. Como é que deveria ser a posição de Portugal relativamente à Cplp, é isso? Federal. A posição federal. Quer dizer, não sei como é que será Portugal federado. Como é Portugal, como é agora, eu sei. A Cplp também é um mito da nossa política externa. Porque, na verdade, o que nós quisemos foi fazer uma espécie de Commonwealth das nações portuguesas. Que, evidentemente, o país que supostamente tem a iniciativa e deveria ter em grande parte o controle, tinha que ser um país económico, político e culturalmente poderoso. Portanto, a Cplp é, sem dúvida, uma dimensão... Os chamados PALOPs, é, sem dúvida, uma dimensão importante da política externa portuguesa, mas que eu penso que não é relevante nem são mitos que se criam, não é relevante nem para a relação de Portugal com a Europa, nem é relevante em relação a Portugal e aos países, a não ser como caminho de entrada. E o que existe é muitos mitos sobre a Cplp que verdadeiramente não funciona como uma Commonwealth. Veja-se como é pouco sabia a nossa relação com a Angola. Não é preciso ir mais longe. Pouco sabia. Não é escrutinada, não é discutida. Se a gente fala muito, abre muito a boca, recebe com retaliações, é pouco sadia a relação com o Brasil. E como nós, efetivamente, temos tendência sempre para o politicamente correto, nunca discutimos estas coisas com a crueldade que, apesar de tudo, existe nos países livres, em países em que as pessoas não medem as palavras. É por isso que eu gosto do mundo anglo-saxónico, ao menos as pessoas ali chamam os nomes às coisas. Aqui é tudo Rodriguinho, estamos sempre com medo de ofender alguém. É um país pequeno, somos todos primos uns dos outros, os lugares são escassos. E, portanto, a gente anda sempre ali a medir para o patrão, para o amigo, para o não sei o quê. E isso é um grande impedimento ao debate público em Portugal. Mais perguntas? Gonçalo Paiva Dias, duas perguntas muitíssimo rápidas para o professor Pacheco Pereira. A pergunta é, foi o euro um passo grande demais, na lógica dos pequenos passos? Para a doutora Ana Gomes, quem paga o Orçamento Federal? Só mais.
Quer começar, doutora Ana Gomes? Sim. Quem paga? Olha, começo... já agora soube dizer que subscrevo aquilo que o doutor Pacheco Pereira, podemos entender em muitas coisas, de resto, nos dias que correm. Mas em relação ao que ele disse sobre a Cplp, e hoje somos membros da União Europeia, também somos, estamos na Cplp, não há contradição. Quem paga? Ora bem, hoje pagam todos os países, naturalmente uns mais que outros, e a Alemanha é o principal pagador, mas também é recipiente líquido. Nós somos também contribuintes líquidos em algumas matérias, onde até podíamos ser recebedores, mas por inépcia não somos capazes de ir lá buscar o dinheiro, porque temos estado completamente endrominados pela ideia dos fundos que nos vêm, enfim, no quadro do orçamento plurianual, quando há outros fundos de participação nas redes transeuropeias, em várias políticas transnacionais que nós não aproveitamos. É evidente que essa questão do orçamento é uma questão extremamente relevante para um salto qualitativo federal. E é evidente que a União Europeia precisará de um orçamento próprio, aliás, com recursos próprios, e isto vai direto à questão que o Pacheco Pereira falava com toda a razão sobre no taxation without representation. Não há taxação, não há impostos sem representação. É uma questão fundamental exatamente também nesse salto federal. Nós hoje estamos a viver com um sistema fiscal nacional iníquo, absurdo, completamente obsoleto, que não tem qualquer relação com esse desordoliberalismo que a nível global pulula. E é evidente que só podemos reformá-lo. Não é uma reformazinha do IRC, é uma reforma integral da fiscalidade nacional, se ela for devidamente ancorada numa reforma fiscal a nível europeu que implique harmonização fiscal, um mínimo de harmonização fiscal, que implique controlo dos paraísos fiscais, portanto, que supõe regulação global, e não é Portugal sozinho que vai conseguir, nem é a Europa sozinha, mas precisamos da Europa para fazer isso, para que implique esquemas de regulação, por exemplo, de mínimos e máximos na fiscalidade, por exemplo, aplicada às empresas, para não se verificar aquilo que se verifica hoje, que é pessoas como o Sr. Soares dos Santos querem pôr uma parte da sociedade dele na Holanda ou noutros sítios, porque têm fiscalidade mais adequada. Não, do meu ponto de vista, isto só se resolve, de facto, com regulação a nível europeu, e só assim é que a Europa pode fazer a diferença por uma regulação a nível global. Portanto, também aqui está ligado ao orçamento, está ligado aos recursos próprios, à taxação para o orçamento, mas lembro que já estamos, prova de que já estamos nessa mutação, é que foi aprovado o ano passado uma questão, porque o Parlamento Europeu se debateu, uma taxa sobre o imposto sobre as transações financeiras, em inglês Financial Transactions Tax, que está a ser iniciado por 11 países, é claro que também está, entre os quais Portugal, e nós entramos nisso, e alguém discutiu isso aqui. Estou de acordo com o Dr. Pacheco Pereira quando diz que aqui não se discute as questões. Entramos porque a Alemanha mandou, e porque nós temos esta concepção hoje que estamos sob protectorado e a Troika a impõe e nós não discutimos. Nós temos um esquema, temos esta Troika a ter permitido um esquema de amnistia fiscal que é absolutamente imoral no quadro do Orçamento de 2012, que não permite, que não leva, por exemplo, a que se vão buscar os dinheiros que estão nos offshores perfeitamente identificados, detidos por nacionais portugueses com a evasão fiscal, enquanto se vão buscar o dinheiro aos reformados, aos pensionistas e aos funcionários públicos. Quanto aos funcionários, é a burocracia. Pois eu prefiro uma burocracia forte, prestigiada, competente e respeitada do que uma burocracia fraca, vilipendiada e corrupta. É abstrato. Sempre achei por aí. Bom, em relação à questão do euro, eu defendi o mercado único e a ideia do euro também me parecia positiva. O problema não está tanto no euro em si, no mercado único, está na condução política do conjunto da Europa. O euro podia não ter sido o obstáculo que hoje é, se não tivesse sido associado a um conjunto de políticas que, de alguma maneira, implicam a interpretação alemã do euro. Embora eu esteja consciente que o euro nasceu sempre sob o beneplácito do marco e da necessidade dos alemães não perderem uma moeda forte. Agora, uma coisa eu sei, se o euro se torna uma prisão que de alguma maneira impede economias como a economia portuguesa e outras de poderem ter alguma competitividade a nível europeu,
O que vai acontecer é que mais cedo ou mais tarde as pessoas voltam-se contra o euro, como aliás começam a voltar. O caso grego é um caso exemplar. Eu tenho... Estas coisas em política não funcionam assim, mas vamos admitir que o governo grego, no início desta crise, dizia: vocês vão perder 30% do vosso rendimento. Podem perder de duas maneiras, continuando no euro ou saindo no euro. Se continuarem, se saírem do euro, perdem já. Isto é grosso modo, não é? Perdem já. Perdem 30%, 40%. Mas quando, depois do impacto dessa medida, o turismo grego é mais competitivo, as vossas indústrias, que apesar de tudo a Grécia ainda tem algumas, serão mais competitivas. E eu tenho a certeza que a decisão racional era sair do euro. Agora, perder os 30% ou 40%, mantendo exatamente o mesmo tipo de espada sobre o crescimento económico, impedindo de ser competitivo, a não ser como em Portugal se está a fazer, através de uma baixa muito significativa dos salários e de uma desqualificação da mão de obra, porque é a única coisa que vai resultar desta experiência governativa, são baixos salários. E maior desqualificação da mão de obra e depois, evidentemente, para pequenos grupos minoritários, provavelmente a oportunidade de ganhar mais dinheiro e um empobrecimento protegido. Porque, evidentemente, não vais para a miséria, mas é um empobrecimento protegido que vai durar, como aliás também já aqui foi dito, 10, 20 anos. Isso não é suportável em democracia. As pessoas esquecem-se que há certas coisas, que é muito interessante, né, nos economistas, mas que tem um pequeno problema, que há uma coisa chamada democracia. Se nós queremos viver em democracia, não podemos raciocinar como se a vida pública fosse dominada pela ideia da escassez dos bens ou do déficit. Também é. Também é. Mas há fatores simbólicos, culturais, sociais, que se tivessem sido pensados no início do chamado programa de ajustamento, talvez os efeitos fossem até, inclusive, do ponto de vista económico e financeiro, melhores e menos penosos. Mas a ideia é fazer uma rasoeira com duas ou três ideias gerais e simples. Por último, em relação ao protetorado. Eu sou um bocado responsável pela expressão protetorado, que foi o que eu utilizei pela primeira vez no artigo de opinião no Público. Na altura, aquilo provocou algum pequeno escândalo. Eu posso usar a expressão protetorado, porque acho que é efetivamente como nós estamos. Mas o Ministro dos Negócios Estrangeiros não pode usar a expressão de que estamos em protetorado. Eu achava imensa graça. Eu gostaria imenso de ser Ministro dos Negócios Estrangeiros da Venezuela num encontro com o nosso Ministro dos Negócios Estrangeiros e perguntava: então vocês têm aprendido com a experiência das Ilhas Fiji? Também era um protetorado. Não, quer dizer, é que o grau zero de discussão política faz com que as pessoas achem normal que o nosso Ministro dos Negócios Estrangeiros diga que Portugal é um protetorado. Então qual é a potência protetora? Onde é que está o Gauleiter? Quer dizer, para ser bruto e duro. Temos que terminar. Portanto, eu queria terminar, eu saúdo imenso estes debates, mas eles fazem imensa falta. Porque a gente vive uma vida política e que não discute verdadeiramente nada. Mas tem só mais duas perguntas precisamente para fazer. Jus ao que diz. As últimas duas perguntas, muito rápidas, para fecharmos. Aqui. A minha questão é para a Ana Gomes e é sobre como concretizar a Europa Federal. Se considera que o modelo dos pequenos passos de Jean Monnet continua válido? Ou se é necessário pensar num modelo alternativo, como, por exemplo, definir um modelo federal previamente, em que um modelo fácil de compreender, porque atualmente os tratados são bastante complexos, o funcionamento das instituições europeias é muito difícil de compreender para o cidadão comum, mas penso mesmo para pessoas que são especialistas, é complicado. Definir um modelo federal simples, que fosse posteriormente feito referendos nos diferentes Estados-membros, em que os países que aceitassem integrariam a Europa Federal e os outros teriam que ficar de fora. Ficou clara a pergunta? Última. Faz favor. Muito boa tarde, bom dia ainda, talvez. Uma pergunta para o Dr. Pacheco Pereira. Pegando no que acabou de dizer há pouco acerca da conveniência de discutir coisas sérias. Ora, a sugestão... Estão a ouvir, Sr. Doutor? Está sim, estamos a ouvir bem. A sugestão é começar por discutir talvez a vaca sagrada para todos nós nessa sala, que é a democracia. Olhando para trás e tendo presente os grandes elogios do Sr. Ana Gomes à democracia, basta ter presente
que desde Aristóteles e Platão até Heidegger, passando por Kant, nenhum dos homens da filosofia pura e dura, ou seja, da metafísica, ou seja, da ontologia, discutiu, aprovando, defendendo a democracia, basta ter presente isto. Tem que ir à pergunta, se faz favor, é que temos que puxar. A pergunta vem já a seguir, doutor. Basta ter presente isto. Basta ter presente que a crise atual é, em grande medida, fruto de benesses sucessivamente dadas com dinheiro do contribuinte por cada partido que pretende chegar ao poder. Basta ter presente, recordando aqui o rei vai nu, que os rapazes de 18 anos, 20, 20 e tal anos, estão manifestamente aliados da vida pública, não sabem sequer ler no jornal, quanto mais prepararem-se para votar. Peço desculpa, finalmente, mas tenho que ir à pergunta. Vou já discutir. A pergunta é muito simples. Não será pertinente, num encontro como este, discutir aquilo que é pressuposto por todos como bom? Eu não estou a dizer que é mau. Eu estou a dizer que é conveniente discutir apenas isto. A sugestão é o Sr. Pacheco Pereira, por exemplo, convencer-nos da bondade de todo este pressuposto. E a Sra. Ana Gomes, que assentou o seu federalismo na bondade da democracia, também nos convencer de que a democracia é coisa boa. Muito obrigado. Enfim, muito obrigado antecipadamente. Muito obrigado. Para fechar um minuto a cada um, a respectiva pergunta. Ana Gomes. Bom, eu acho que a democracia é, sem dúvida, o melhor dos sistemas de governação. Como diria o outro, todos são maus, mas é o menos mau. Mas acho que é mesmo melhor. A questão que me foi colocada... Da Europa Federal. Eu penso que a Europa Federal... A Europa construiu-se sempre pelos pequenos passos. E também se construiu tirando partido das crises para dar os saltos qualitativos e quantitativos que a resposta às crises exigia. Estamos numa crise. É uma tremenda oportunidade para darmos esse salto. E penso que... Há, de facto, um processo em mutação. E isso está-se a ver, nós estamos a ver, eu já fui a referir vários aspectos, penso que se vai ver ainda mais claramente depois no final desta semana, das próximas eleições alemãs, porque, de facto, o tipo de desafios com que a Europa está a confrontar exige novas respostas institucionais. E não é por isso que e é por isso que na própria Alemanha, a senhora Merkel, Asmussen, o homem da Alemanha no Banco Central Europeu, têm sido alguns das pessoas que estão a falar justamente nessa necessidade de ceder soberania. Mas não é a cedência de soberania que está no pacto orçamental que nós assinamos, sob pressão, que é apenas da soberania no sentido de prestar contas a Bruxelas e à Comissão e às instâncias que vêm verificar se a gente cumpre as regras. É também esse outro lado, o da accountability perante os cidadãos. E é por isso que essas reformas institucionais são indispensáveis e passam, em última análise, por um referendo pan-europeu que determinará um novo quadro constitucional com um Parlamento eleito diretamente por cidadãos com a iniciativa legislativa, uma comissão com o tal poder federativo e executivo, um Senado onde os Estados estão em igualdade e um princípio essencial que é o da subsidiariedade. Gostava só de dizer, para terminar, o euro, estou de acordo também com o que disse o Dr. Pacheco Pereira, que o euro nos fez perder a competitividade, exatamente porque o euro à partida estava manco, não é nada que não soubessem, o Delors forçou-se a dizer, e justamente porque também neste quadro de políticas de ultraliberais, de facto se perderam aspectos essenciais da construção europeia, que é a coesão em todas as suas vertentes, social, territorial, etc. Se perdeu, por exemplo, a convergência macroeconómica, que faz com que o Durão Barroso há dias no discurso sobre o Estado da Europa esqueceu-se de medir o Estado da União por um aspecto essencial que é o da desigualdade, o crescimento da desigualdade entre os Estados mais ricos e os Estados mais pobres, entre os mais pobres e os mais ricos. Isto é anti-Europa. Ana Gomes, portanto, vamos continuar essa discussão ao almoço. Ser absolutamente corrigida. Termino só dizendo. Já. A resposta ao não, do Dr. Pacheco Pereira. Espero que tenha exatamente o mesmo destino que teve o seu não a Timor-Leste. Está lá e vai ser grande. José Pacheco Pereira, como melhorar o debate? Sem introduzir agora numa nova questão que é de Timor. Mesmo para fechar. Não, eu não disse não a Timor-Leste, disse a Timor-Leste, que era uma coisa que os portugueses repetiam sempre. Bom, mas o debate não é sobre Timor, peço desculpa. Quando fomos ao debate sobre Timor,
É muito complicado, Ana Gomes. É melhor não irmos por aí. Até porque eu assisti a algumas coisas diretamente que não são brilhantes. Bom, com certeza que a democracia é discutível. Os intelectuais, de modo geral, é que não são um bom exemplo, porque, de modo geral, não gostam da democracia. A começar por Platão. Achavam que aquela coisa que acontecia lá em Atenas, em que 5, 6 mil pessoas se reuniam lá numa colina, no Pnyx, para decidir sobre a guerra, sobre a paz, sobre a justiça, sobre as coisas, era uma coisa que representava aquilo que mais tarde, na Revolução Francesa, era a canalha a mandar, a gente inculta, a gente... Mas eu, com toda a franqueza, prefiro a canalha a mandar sob essa forma por uma razão muito simples. É que eu não delego o meu direito individual de poder decidir, nem que seja por um único voto, nos nossos destinos coletivos. E a experiência das ditaduras, do ponto de vista económico, do ponto de vista social, do ponto de vista de custos em vidas humanas, em destruição cultural, é, para falar nos tempos modernos, porque às vezes o historicismo é errado, estar a ir a exemplos do passado, nos tempos modernos é devastadora. Tivemos 48 anos de ditadura, que nos deixou muito ouro do Banco de Portugal, nos deixou a maior taxa de mortalidade infantil da Europa, uma das maiores taxas de analfabetismo na Europa, e o único crescimento económico que tinha ocorrido nos últimos anos do marcelismo era em grande parte resultado da guerra colonial e do mercado colonial, portanto era insustentável a prazo, porque qualquer pessoa compreendia que tudo isso era insustentável a prazo. Por obrigado. Isso, não, é útil discutir a democracia, não há nenhum tabu em discutir a democracia. E vamos continuar a discuti-la de mas, mas última palavra. O risco hoje é exatamente a diminuição da democracia por estes tecnocratas, estes burocratas e esta elite europeísta iluminada que acha que pode fazer engenharia utópica sobre a vontade dos povos e das nações. Discussão inacabada, vamos terminar aqui. O convite que vos faço antes de irmos para almoço e continuarmos esta conversa é para votarem de novo. Quem é a favor de uma Europa federal e, portanto, votará sim, carrega na tecla que tem o número 1. Quem responde não a uma Europa federal, carrega no botão que tem o número 2. Agradeço-vos que o façam agora para conhecermos também os resultados antes de saírem. Sim, vamos ver os resultados neste ecrã e vamos vê-los os primeiros quando começarmos este debate, esta discussão e conhecer também a evolução dessa votação agora no final deste painel. O processo ainda está a decorrer. Não sei se já todos votaram, já votaram sim senhor. Ora bem, o sim, portanto, que representado pela cor azul à partida tinha esta expressão bastante elevada, o não tinha uma diferença, digamos, não muito grande. As coisas inverteram-se, mesmo que a participação agora no final tenha sido menor e, portanto, no final o não ganhou também por uma diferença semelhante. Muito obrigado a todos. Vamos agora almoçar e continuar a nossa conversa. Obrigado.